As obras dos estádios para a Copa das Confederações, que já é no ano que vem, e para o Mundial de 2014, não param. Fortaleza, Salvador, Brasília e Belo Horizonte já estão com mais de 50% dos projetos concluídos. O Brasil é a bola da vez. São duas competições internacionais nos próximos dois anos. A Copa das Confederações em junho do ano que vem e a Copa do Mundo em 2014. E para a bola rolar redonda, os cenários precisam estar preparados. São 12 estádios que estão sendo reformados ou construídos. O de Brasília, o Estádio Nacional Mané Garrincha, terá um investimento total de 812 milhões de reais e capacidade para receber até 70 mil torcedores. É um dos mais adiantados do país, com 69% das obras concluídas. Dinâmica que se justifica pelo calendário. A abertura da Copa das Confederações acontece no Estádio Nacional de Brasília. Outras 5 arenas também vão sediar jogos do campeonato. Belo Horizonte, Fortaleza, Recife, Rio de Janeiro e Salvador. As obras da construção dos estádios relativas à Copa das Confederações estão dentro do prazo, a maioria com entre 60% e 80% já de execução das obras, o que nos dá uma sinalização clara de que as obras estarão completas entre o período do final deste ano, de 2012, até fevereiro de 2013, portanto, plenamente dentro do prazo para serem preparadas e testadas para a Copa das Confederações. O Mineirão, em Belo Horizonte, está com 70% das obras concluídas. Tem investimento de 695 milhões de reais. O BNDES financiou 400 milhões. Em Fortaleza, o Castelão está com 83% das obras concluídas. São quase 519 milhões de reais e o financiamento do BNDES é de cerca de 70% do valor. Já os outros 3 estádios que vão sediar os jogos da Copa das Confederações, a Arena Pernambuco em Recife, o Maracanã na capital carioca e a Arena Fonte Nova em Salvador, estão em média com mais de 50% do projeto original finalizado. O Ministério do Esporte calcula que as obras das 12 arenas da Copa do Mundo de 2014 vão custar quase 7 bilhões de reais. Juntas, elas empregam cerca de 19 mil pessoas. E mesmo nas capitais, onde os clubes não estão na primeira divisão do Campeonato Brasileiro, como em Manaus e Cuiabá, os estádios vão continuar tendo utilidade depois dos jogos. Este é o princípio da sustentabilidade econômica. Uma condição exigida pelo BNDES na hora de emprestar o dinheiro para as obras. Boa parte desses novos estádios que estão sendo construídos estão sendo concebidos como arenas multiuso, que para além de abrigar jogos de futebol, abrigarão centros de convenções, abrigarão várias atividades econômicas como centros comerciais, poderão ser utilizados para shows e, portanto, nós temos convicção, confiança, de que a sustentabilidade econômica desses estados será garantida para além do evento da Copa do Mundo.